Feche os seus olhos, por favor. Não adianta estar em condomínio fechado. Não adianta andar de carro blindado. Não adianta guardar dinheiro de propina. Não adianta, não adianta. Ai, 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 Jeová. Ai, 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 oh glória. Não adianta enganar o povo, enganar a multidão, usar a mídia em teu favor, usar o teu nome para se defender. Não adianta. Tu vai ter que prestar conta. Tu vai ter que encontrar com o Criador dos céus, com o Criador da terra, com Todo-Poderoso, e como porta-voz de Javé, como mensageiro de Elohim. A palavra de Deus para ti que essa noite é: conserta a tua vida, porque aquele que há de vir virá, virá, virá. A promessa é verdadeira, a promessa é fiel. Ele está chegando aí, ele está vindo aí, ele vem, oh glória, ele vem. E quando ele vier, amada igreja, as raposas do arraial vão ter que esconder. Quando ele vier, o que vai dar de rato correndo, o que vai dar de ratazana, o que vai dar de porco e de porca que estava no meio do aprisco, escondendo e dizendo misericórdia. E ele vai dizer: você enganou meu povo, mas você nunca me enganou. Você enganou meu povo, mas vai caindo. Acaiando, fecha o teu olho, fecha o teu olho. Adumini, adumini, micandundai, dai, dai, dai. Aduminei, aduminei, adumini, micandundai, dai, dai. Você enganou tua esposa, você enganou teu marido, mas você nunca me enganou. Você nunca me enganou. Eu sei quem você era. Tinha maldade na tua conversa, tinha maldade no teu sorriso, tinha maldade no teu cumprimento. Eu sei que Nai, Ani, Anu, Adei, Dei, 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 Adumi, Nai, Alai. Eu vou falar.